Numa vila onde o sol sempre nascia primeiro, morava um homem, mestre do seu travesseiro. Seu nome era Lázaro, mas não o que ressuscitou, pois este Lázaro, a cada dia, mais se amortalhou. A preguiça era seu norte, seu lema, sua lei, o que se pode adiar. Eu adiado deixarei, se a fome lhe apertava, e não havia pão na mesa. Ele olhava para o teto, com enorme moleza. Amanhã eu resolvo, hoje o corpo está cansado. E assim, o estômago roncava. Pelo dono, ignorado. As goteiras no telhado, ele nem se importava. Com um balde no chão, o problema solucionava. O trabalho, uma ofensa. O esforço, um grande mal. Bíblia de favores num ciclo vicioso. Imoral, pedia ao vizinho, ao amigo, ao parente, um prato de comida, um trocado para ir em frente. E o povo, de bom grado, sempre o ajudava, pois a alma caridosa na preguiça não pensava. É o jeito dele, a vizinha comentava, enquanto um pedaço de bolo pro Lázaro entregava. Um dia ele melhora, encontra uma direção, dizia o padeiro, com pena no coração. E Lázaro se escorava nessa compaixão alheia. Sua vida era uma rede, balançando em areia. O tempo, que não para e não sente preguiça, passava por Lázaro, deixando sua carniça. O mato do quintal já virava floresta. A poeira em sua casa promovia uma festa. E as pessoas que antes ajudavam com fervor começaram a sentir um certo amargor. O padeiro já negava. Hoje o pão acabou. A vizinha se escondia quando ele a chamou, pois viram que a ajuda não era um trampolim, mas um colchão macio para quem vive no motim. Um motim contra a vida, contra a ação, contra a graça e a boa vontade. Com um tempo, se esgarça. Lázaro então sentiu o que nunca sentira, a solidão real, que a alma lhe tira. Não tinha mais o bolo, o pão ou o abraço, apenas o vazio do seu próprio cansaço. O mundo é injusto, ele gritava ao vento. Ninguém reconhece o meu sofrimento. Foi então que numa noite de enorme aguaceiro, a chuva entrou com força em seu teto sem conserto verdadeiro. A casa inundava a água a subir, e Lázaro da cama não queria sair. Que maré de azar, que destino cruel, culpava as estrelas, a lua e o céu. Foi quando a porta abriu, com um súbito clarão, e uma figura alta entrou na escuridão. Não era um anjo, um santo ou ser celestial. Era um homem de capa, com um ar professoral. Ele olhou para Lázaro deitado a reclamar, e com uma voz potente, começou a falar. Lázaro, vi sua angústia, seu pranto, sua dor, e vim lhe oferecer um imenso favor. Eu sou o anjo do repouso, servo do não fazer, e vim te levar a um reino de puro prazer, um lugar onde o esforço é palavra proibida, onde tudo o que desejas lhe chega sem medida. Os olhos de Lázaro brilharam. Que sorte bendita! Uma vida inteira deitado. A resposta estava escrita. Sem pensar duas vezes, a mão ele estendeu, e num piscar de olhos, do seu mundo desapareceu. E o lugar era um sonho, um paraíso real, comida na boca, sem esforço algum. Afinal, se queria beber, o copo flutuava. Se sentia calor, uma brisa o abanava. Dias, meses, anos, Lázaro ali ficou, no ócio absoluto que ele tanto sonhou. No começo era a glória, a mais pura magia, mas a glória, sem contraste, se torna agonia. O gosto da fruta já não era mais doce. A música suave, um barulho que a alma engole. Ele sentia um tédio, um vazio profundo, uma vontade estranha de mudar o seu mundo. Quis então levantar-se, só para esticar o corpo, mas seus músculos, atrofiados, eram um peso morto. Quis gritar por socorro, por uma novidade, mas sua voz era um sopro, sem vitalidade. Ele era um prisioneiro em sua própria utopia, um rei sem reinado, morrendo de apatia. Foi quando o tal anjo ao seu lado surgiu, e Lázaro, em desespero, quase o agrediu, Metiredac. Ele implorou com o olhar: este paraíso é um inferno.
Não consigo mais ficar. O ser de capa sorriu, um sorriso gelado, e disse: Como assim? Seu desejo foi realizado. Este é o reino da preguiça, o seu merecido lar. Lázaro então suplicou: Eu preciso trabalhar, plantar, colher, construir, sentir o suor no rosto, dar valor ao meu pão, sentir o verdadeiro gosto. E a figura, tirando o capuz, revelou sua face. Não era um anjo bom, mas a própria desgraça. E falou com a voz fria que ecoou no infinito: Lázaro, e quem te disse que este lugar é o paraíso? Nós o chamamos de inferno, e aqui vivem os aflitos. O prêmio pelo esforço é o descanso merecido. Mas o castigo da preguiça é ter todo o seu desejo, sem esforço, atendido. Lázaro entendeu, com a alma em pedaços, que a falta do esforço criava os maiores laços. Laços com o desespero, com a falta de sentido. O cansaço do trabalho era um dom, e não um castigo. A preguiça não era um descanso para a alma cansada, mas a ferrugem que a corrói, até não sobrar nada. Não sabemos o fim de Lázaro, naquela dimensão, mas sua história ecoa, como uma grande lição. Cuidado com o desejo do repouso sem fim, pois a alegria da colheita está na semente. No jardim, está no ato de plantar, de regar e de esperar. A vida só tem sentido quando temos pelo que lutar. O maior perigo da preguiça não é a pobreza que ela traz, é o roubo do propósito, que não volta jamais.